Roncar é muito comum, mas não é normal. Sabe por quê? O ronco é um sinal de dificuldade na respiração, e não de um sono profundo e reparador como muita gente pensa. O ruído causado pelo ronco pode comprometer a qualidade do seu sono e também de quem dorme ao seu lado. E quando não temos uma boa noite de sono, o nosso humor e produtividade podem ficar comprometidos. Roncolivre é um produto para que você e quem dorme do seu lado possam ter um sono de qualidade, diminuindo o ruído do ronco. Ele forma uma película lubrificante que facilita a passagem de ar, diminuindo a tensão superficial das vias aéreas que causa o barulho do ronco. E lembre-se, se os sintomas persistirem, procure um médico.